Se a sua vida está travada sem explicação, se parece que fizeram um trabalho contra você, ou se sente que forças espirituais bloqueiam seus caminhos, preste atenção. O que vou revelar vai quebrar toda maldição que age sobre a sua vida. Você sabia que, quando várias coisas ruins acontecem ao mesmo tempo, isso não é coincidência? Você sabia que pode haver pessoas que você conhece pagando bruxos para destruir o seu destino? Você sabia que até membros da sua própria família podem sentir inveja de você e estar realizando trabalhos espirituais contra a sua prosperidade? Neste exato momento, enquanto você assiste a este vídeo, pode ter gente falando o seu nome em rituais, pessoas acendendo velas negras com a sua foto, pessoas amarrando bonecos que te representam. Mas hoje, isso acaba de vez. Você vai conhecer a oração mais poderosa da Bíblia para romper qualquer trabalho espiritual. O Salmo 13 tem o poder de vencer todos os seus inimigos, uma oração que os bruxos temem quando descobrem que você a sabe. Se você crê que Jesus Cristo vai quebrar toda a maldição da sua vida, curta este vídeo, inscreva-se no canal e ative as notificações. Deixe agora nos comentários a seguinte frase: Senhor, elimine os inimigos e todo tipo de mal imediatamente. Iniciemos a oração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Senhor Deus Todo-Poderoso, venho diante de Ti com o coração pesado e a alma angustiada. Minha voz se eleva em meio às minhas fraquezas e encontro forças apenas em reconhecer que Tu és a minha esperança. A minha alma se questiona e dentro de mim surge o clamor: até quando, Senhor, Tu me deixarás sentir essa ausência? Até quando escondes o Teu rosto, deixando-me em meio a dúvidas e temores? Sinto que as sombras me cercam e que as lutas desta vida querem me sufocar. Mas mesmo quando meu peito aperta e as lágrimas ameaçam cair, eu levanto os meus olhos e clamo ao Deus vivo, o único que pode me socorrer. Em meio às tribulações que enfrentam os meus dias, sei que muitos desejam ver a minha queda. Pessoas que não compreendem o Teu amor olham para mim como inimigo, e forças invisíveis se levantam como muralhas diante do meu caminho. Senhor, o inimigo, tanto visível quanto invisível, se levanta para roubar a paz que Tu colocaste no meu coração. E tantas vezes me vejo frágil, cercado por ciladas que eu mesmo não consigo compreender. Mas eu clamo a Ti, meu Deus fiel, para que se levante a Tua mão poderosa e expulse todo espírito maligno que trabalha contra mim. Que nenhuma armadilha preparada tenha efeito, e que toda obra de feitiçaria, encantamento ou palavra lançada para me destruir seja anulada agora pela força do Teu poder. Pai, como é duro atravessar dias de silêncio, quando parece que o céu está fechado e não ouço a Tua voz. Em meio às dores e às incertezas, sinto-me sozinho, e a minha alma se pergunta se Tu ainda me vês. As lágrimas se acumulam em meu coração, e o peso das preocupações diárias me arrasta como correnteza forte. Mas eu me recuso a acreditar que Tu me esqueceste, Senhor, porque Tua palavra declara que o Teu amor é eterno e que Tu jamais abandonas os Teus filhos. Por isso, mesmo na escuridão, eu ergo a minha voz e clamo pela Tua misericórdia, porque sei que só Tu podes me levantar e me fazer permanecer firme diante das batalhas. Quantas vezes, Senhor, me vejo cercado de pensamentos de derrota. A cada dia, a tristeza parece querer invadir o meu coração e as inquietações me perturbam o espírito. O inimigo se alegra ao ver-me abatido e o mundo parece zombar da minha fraqueza. Mas eu me agarro à verdade que vem do alto. Não é pela minha força que vencerei, mas pelo Teu Espírito. Por isso, peço que a Tua luz penetre agora em meu interior, dissipando toda a escuridão e calando toda voz de acusação. Que a dúvida não encontre morada em mim,
que a ansiedade não roube a paz que tu já preparaste para mim e que o desespero não seja a última palavra na minha vida. Até quando, Senhor, o mal triunfará sobre mim? Quantas vezes preciso sentir o peso das afrontas e as palavras de zombaria dos que desejam a minha queda? O meu coração clama por justiça, ó Deus. Eu suplico para que venhas em meu auxílio, para que o teu braço forte me defenda e me erga diante dos meus adversários. Não permitas que eles celebrem a minha fraqueza. Não deixes que a minha vida seja motivo de riso para os que querem ver a minha destruição. Pelo contrário, Senhor, mostra que o teu poder é maior que qualquer força contrária e que a tua fidelidade permanece de geração em geração. Em minha solidão, encontro em ti a minha única esperança. Quando me sinto desamparado, lembro que o Senhor é o meu refúgio seguro, o abrigo onde posso descansar sem medo. Por isso, peço-te, ilumina os meus olhos espirituais, para que eu não tropece nas pedras escondidas do caminho. Dá-me discernimento para enxergar além da aparência, para não ser enganado pelas armadilhas preparadas contra mim. Que o teu Espírito Santo afaste de mim toda ignorância, toda mentira, toda desesperança que insiste em me cercar. Que a tua luz brilhe sobre mim, dissipando as trevas e trazendo clareza onde hoje existe confusão. Senhor, quantos falsos amigos já passaram pela minha vida? Pessoas que sorriam diante de mim, mas que, em segredo, tramavam contra mim. Quantas vezes fui enganado por palavras doces que escondiam intenções malignas? Hoje, diante de ti, eu clamo. Livra-me de toda pessoa falsa, Senhor. Remove da minha vida aqueles que se aproximam com maldade, aqueles que carregam em seus corações inveja e desejo de destruição. Que toda traição seja revelada, que todo engano seja exposto à luz e que eu não seja enganado pelas aparências. Guarda-me, ó Deus, de cair em ciladas preparadas pelos que não têm tua verdade em seus corações. Peço-te também que me protejas das palavras de fofoca e das línguas maliciosas que se levantam contra mim. Muitos usam a língua como espada afiada para destruir reputações, para ferir com intrigas e mentiras. Mas eu clamo, cala, Senhor, toda voz de maledicência que tenta me atingir. Que toda palavra lançada contra mim caia por terra sem produzir efeito. Que a verdade prevaleça e que o meu coração esteja firme em ti, não abalado pelo que dizem os homens. Expulsa da minha vida toda inveja que possa estar me cercando, todo olhar malicioso que deseja roubar a paz e a alegria que tu me deste. Enche o meu coração de contentamento, para que eu não me abale com a maldade que me rodeia. Eu rejeito agora, em nome do Senhor dos Exércitos, toda maldição que possa ter sido lançada contra mim. Sejam elas conhecidas ou desconhecidas, intencionais ou por inveja, que nenhuma tenha poder sobre a minha vida. O teu sangue, Jesus, me purifica e me protege de todo o mal. Por isso, suplico que todo feitiço, toda obra de bruxaria, toda prática de magia negra seja quebrada agora pelo poder supremo que há em ti. Nenhuma corrente será capaz de me prender, porque em ti sou livre. Nenhum encantamento terá efeito sobre mim, porque a tua palavra é mais forte do que qualquer obra do inimigo. Ó Senhor, protege-me contra todo o mal oculto, contra inimigos que não vejo, mas que se escondem para trabalhar contra mim. Que todos eles sejam desmascarados e derrotados pela tua justiça. Que eu esteja livre de toda influência negativa, seja espiritual ou física. Cubra a minha casa, Senhor, com a tua presença santificadora. Guarda a minha família, protege os que amo de qualquer ataque que venha do inimigo. Que cada canto do meu lar seja preenchido com a tua paz e que nenhuma força maligna tenha poder de penetrar nele. Porque onde o Senhor habita, não há espaço para o mal, e onde o teu Espírito está, há liberdade e vitória.
Ó Senhor meu Deus, o meu coração continua angustiado, mas encontro alívio ao derramar diante de Ti as minhas lágrimas e súplicas. Sei que o Senhor me ouve, ainda que o silêncio do céu pareça demorado. Sei que a Tua misericórdia não falha, ainda que os meus olhos muitas vezes não consigam enxergar a Tua mão agindo. Por isso, persisto, clamo, insisto, porque confio que em Ti está a resposta para todas as minhas inquietações. Senhor, a minha alma geme diante das constantes investidas do inimigo. Os meus pensamentos, tantas vezes, tornam-se um campo de batalha, onde a dúvida luta contra a fé, onde a esperança é ameaçada pelo medo e onde a confiança é provada pela angústia. Clamo para que o Teu Espírito Santo ocupe a minha mente e expulse toda voz de acusação, toda palavra de condenação que tenta me enfraquecer. Que os sussurros do mal sejam calados e que a minha mente seja renovada pela Tua verdade. Conduz-me, ó Deus, a um lugar de descanso em Ti, onde o inimigo não pode me alcançar. Quantas vezes, Senhor, me sinto cercado por inimigos que não consigo ver, mas que percebo pelas consequências em minha vida. É como se forças ocultas se levantassem para atrasar os meus passos, para travar os meus caminhos, para me empurrar de volta ao desespero. Mas neste momento eu invoco o Teu nome, que é poderoso para quebrar cadeias. Repreende, Senhor, todos os espíritos malignos que tentam me aprisionar. Corta os laços que querem me prender e destrói os grilhões que buscam limitar a minha vida. Que nenhum poder das trevas tenha domínio sobre mim, porque pertenço a Ti e fui comprado por um alto preço, o sangue precioso de Cristo. Livra-me daqueles que, movidos por inveja, tramam contra mim. Quantos se alegram em minha queda? Quantos esperam ver-me derrotado? Quantos desejam que eu não prospere? Mas a minha esperança não está no desejo dos homens, e sim no Teu propósito eterno. Clamo a Ti para que desfaças toda trama contra mim, para que confundas os que me perseguem, e para que exponhas à luz tudo aquilo que é oculto, que eu seja guardado dos falsos amigos, dos conselheiros traiçoeiros, daqueles que, com palavras doces, escondem intenções perversas. Senhor, revela a verdade diante dos meus olhos, para que eu não seja enganado por quem não Te serve. Peço ainda, Pai, que me livre dos que usam suas línguas como armas. Quantas vezes palavras maliciosas tentam atingir a minha honra? Quantas vezes a mentira é usada como rede para me aprisionar? Mas eu me refugio em Ti, Senhor, para que toda calúnia e difamação sejam anuladas e para que a verdade brilhe mais forte que qualquer sombra de engano. Que toda palavra lançada contra mim seja quebrada como vaso nas Tuas mãos, e que nenhum intento maligno prospere contra a minha vida. Dá-me a sabedoria para permanecer em silêncio quando necessário, para não responder à maldade com maldade, mas confiar que Tu és o justo juiz que defende os Teus filhos. Sei que existem batalhas que não são contra carne nem sangue, mas contra principados e potestades, contra hostes espirituais da maldade que operam nas regiões celestiais. É por isso que clamo: veste-me com a Tua armadura, para que eu possa resistir nos dias maus. Cinge a minha cintura com a verdade, reveste o meu peito com a couraça da justiça, calça os meus pés com a preparação do Evangelho da paz, e coloca em minhas mãos o escudo da fé, capaz de apagar todos os dardos inflamados do maligno. Põe sobre a minha cabeça o capacete da salvação e coloca em minha boca a espada do Espírito, que é a Tua palavra viva. Assim, fortalecido em Ti, não temerei o avanço dos inimigos, porque sei que maior é o que está em mim do que o que está no mundo. Senhor, quantos me olham com desprezo, acreditando que não sou capaz de me levantar? Quantos celebram diante da minha dor, pensando que já estou derrotado?
Mas eu me ergo diante de ti, confiando que és o Deus que transforma lágrimas em testemunho, derrotas em vitórias e humilhações em exaltação. Não permitas que os meus adversários prevaleçam sobre mim. Não deixes que a minha vida seja motivo de escárnio. Pelo contrário, Senhor, usa a minha dor para revelar a tua glória e mostra que, quando todos acreditam que é o fim, é justamente aí que o Senhor começa uma nova história. Guarda-me das forças invisíveis que rondam minha casa, que tentam afetar a minha família, que procuram lançar discórdia entre aqueles que eu amo. Levanta um muro de fogo ao redor do meu lar. Cobre cada um dos meus familiares com o sangue precioso de Cristo e não permitas que o mal encontre brecha para agir. Que toda seta lançada contra os meus seja quebrada, que toda maldição seja anulada, que toda obra oculta das trevas seja destruída, que o teu Espírito Santo seja o guardião da minha casa e que a tua presença seja a luz constante que nos envolve dia e noite. Concede-me também discernimento, Senhor, para afastar de mim pessoas e situações que não vêm de ti. Quantas vezes, em minha ingenuidade, me aproximei de pessoas que só queriam me usar. Quantas vezes confiei em palavras que não eram verdadeiras. Hoje, peço que o Senhor me dê sabedoria para enxergar além das aparências, para não me deixar enganar pela sutileza do inimigo. Ensina-me a reconhecer as armadilhas antes que eu caia nelas, a ouvir a voz do teu Espírito antes de tomar decisões e a seguir o caminho da justiça, mesmo quando ele parece mais difícil. Ó Senhor meu Deus, quando a noite se prolonga e a minha alma se sente cercada por silêncio e vazio, eu levanto os meus olhos e busco a tua presença. Pois ainda que tudo ao meu redor pareça sem forma e sem sentido, eu sei que tu és a luz que rompe a escuridão. És o sopro que dá vida ao que já parecia morto. És a fonte que nunca seca, mesmo em meio ao deserto mais árido. O meu coração se pergunta: até quando suportarei esse peso? Até quando carregarei essa cruz que tantas vezes me faz fraquejar? E é nesse clamor, Senhor, que encontro forças para me aproximar de ti, porque sei que o teu amor não me deixa sucumbir. Quantas vezes me vi diante de muralhas que não consegui atravessar? Quantas portas se fecharam diante de mim, deixando-me à beira do desânimo? Mas ao lembrar do teu poder, recordo que nada pode resistir à tua voz. Tu és o Deus que abriu o mar para o teu povo, que derrubou os muros de Jericó, que calou a boca dos leões diante de Daniel. Eu creio que o mesmo poder que agiu no passado age hoje em minha vida. Por isso, não me entrego ao desespero, ainda que meus olhos vejam apenas barreiras. Confio que, pela tua mão, cada obstáculo será removido e cada caminho será aberto para a tua glória. Senhor, os inimigos zombam e dizem que já não tenho saída. Eles celebram o meu aparente fracasso, como se já estivessem certos da minha derrota. Mas eu me agarro à promessa de que o Senhor é meu escudo e minha fortaleza. Ainda que os exércitos do mal se levantem contra mim, sei que não estou só. Porque tu és o Senhor dos exércitos, o Deus que luta em meu favor, aquele que me cerca com fogo e que envia anjos para guardar os meus passos. Eu clamo, Senhor, para que as armas forjadas contra mim sejam desfeitas, que as correntes que tentam me prender sejam quebradas, e que nenhuma conspiração contra a minha vida prospere diante da tua autoridade. E quando a minha mente insiste em trazer à memória os insultos, as feridas e os medos, eu me recordo das tuas palavras, que são vida. É na tua voz que encontro descanso. A tua verdade me sustenta e me mostra que não devo viver aprisionado ao passado, nem paralisado pelo medo do futuro. Tu me chamas para viver no presente, confiando no teu cuidado a cada instante. Por isso, Senhor, eu declaro que não permanecerei no vale da dor, mas caminharei pela estrada da fé.
sabendo que a cada passo o Senhor vai adiante de mim. E mesmo que o inimigo tente me empurrar para trás, a tua mão me sustenta e me levanta para que eu não caia. Eu clamo pelo teu discernimento, porque muitas vezes os inimigos não se mostram com armas visíveis, mas se escondem em gestos sutis, em palavras doces, em disfarces de bondade. Ensina-me a ver além das aparências, a não confiar naquilo que engana os olhos, mas a esperar pela revelação do teu Espírito. Afasta de mim os que vêm para roubar a paz, aqueles que se aproximam com falsidade, os que carregam veneno nas palavras e veneno nas intenções. Que os meus ouvidos não sejam levados pela mentira, que o meu coração não seja enganado pelas promessas vazias, e que eu caminhe apenas em direção ao que é verdadeiro e puro diante de ti. Senhor, a minha alma suspira pelo teu consolo, porque muitas vezes as dores me sufocam e a solidão me envolve como um manto pesado. É nesses momentos que eu preciso sentir o teu abraço, ouvir o teu sussurro de amor e confiar que não estou esquecido. Sei que os meus inimigos se levantam e esperam pela minha queda, mas eu escolho acreditar que o Senhor é aquele que me sustenta quando minhas forças já não existem. É o teu braço que me ergue do pó. É o teu sopro que renova em mim a esperança. É a tua fidelidade que não me permite ser destruído. Quantas vezes pensei que não conseguiria prosseguir? Quantas vezes minha mente foi invadida pela vontade de desistir? Mas nesse exato momento, Senhor, eu declaro que não viverei sob o domínio da derrota, ainda que as circunstâncias gritem contra mim, ainda que as lutas pareçam não ter fim. Eu confio que Tu és maior que todas elas. O Senhor não me criou para a vergonha, mas para a vitória. Não me chamou para viver em correntes, mas para andar em liberdade. Por isso, recuso-me a acreditar nas mentiras do inimigo e escolho viver à luz da Tua promessa. Senhor, afasta de mim todo espírito de opressão que tenta me paralisar. Que os grilhões invisíveis que ainda me cercam sejam destruídos pelo poder do Teu nome. Que toda influência maligna seja removida agora da minha vida. Toca, Senhor, nas áreas mais profundas da minha alma, onde ainda existe dor, onde ainda existe medo, onde ainda existem marcas que insistem em me ferir. Cura-me, liberta-me, restaura-me, para que eu possa caminhar sem peso, olhando apenas para a Tua face e confiando que os Teus planos são maiores e melhores do que eu posso imaginar. E ainda que as vozes contrárias continuem tentando me atingir, eu firmo os meus pés na rocha que é Cristo. Porque sei que quando estou alicerçado em Ti, nenhuma tempestade pode me derrubar. Quando os ventos sopram, eu seguro firme no Senhor. Quando os rios transbordam, eu encontro refúgio em Ti. Quando as trevas avançam, a Tua luz brilha para me mostrar o caminho. Nada poderá me separar do Teu amor. Nada poderá me arrancar da Tua presença, porque Tu és fiel em todas as coisas. E mesmo que eu não compreenda agora o que estou enfrentando, eu creio que o Senhor está transformando cada lágrima em semente de vitória. Sei que és o juiz supremo, aquele que vê além das aparências e conhece os segredos mais ocultos dos corações. Tu conheces a verdade, Senhor, mesmo quando ela é encoberta por mentiras e disfarces. Tu sabes o que tenho enfrentado em silêncio, as feridas que não mostro, os insultos que engulo, as lutas que travo sem que ninguém veja. Hoje, coloco tudo diante de Ti, confiando que a Tua justiça não falha e que no tempo certo ela se manifestará. Senhor, eu clamo para que Tu não permitas que o mal prevaleça. Quantas vezes os meus adversários levantaram falsas acusações contra mim? Quantas vezes tramaram pelas minhas costas? Quantas vezes zombaram da minha fé, achando que eu não teria forças para resistir? Eles celebraram cada tropeço, cada dificuldade, acreditando que a minha derrota seria o fim da minha história.
mas eu me recuso a aceitar esse destino, porque sei que a minha vida está nas tuas mãos. Não são os inimigos que determinam o meu futuro, é o Senhor que escreve cada capítulo da minha caminhada. Levanta-te em meu favor. Não deixes que os que conspiram contra mim saiam vitoriosos. Faz com que suas próprias armadilhas caiam sobre eles. Que os laços que armaram sejam rompidos e que a rede que estenderam para me capturar se volte contra seus próprios pés. Não porque eu deseje vingança, mas porque confio que a tua justiça é reta e santa e que nenhum plano maligno pode resistir ao teu poder. Tu és o Deus que exalta o humilde e abate o soberbo. Tu és aquele que vê cada lágrima e escuta cada gemido. Por isso, confio que, ainda que os ímpios prosperem por um momento, eles não permanecerão, porque a tua justiça se cumprirá. Senhor, os que me perseguem acreditam que a minha fraqueza é sinal do teu abandono. Eles não compreendem que, mesmo quando sou fraco, em ti eu sou forte. Eles não entendem que a minha dependência não é derrota, mas vitória, porque é na minha fraqueza que o teu poder se aperfeiçoa. Por isso, não temo as afrontas, não me deixo intimidar pelas zombarias, porque sei que o Senhor está comigo. Tu és aquele que transforma vergonha em honra, dor em testemunho, silêncio em cântico de vitória. Eu clamo, Senhor, para que a tua mão poderosa se mova e mostre a todos que não há Deus além de ti. Pai, quantas vezes os meus inimigos se disfarçaram de amigos para tentar me atingir? Quantas vezes palavras aparentemente doces carregavam veneno mortal? Hoje eu peço que todo engano seja desmascarado, que toda mentira seja revelada, que toda máscara caia por terra diante da tua luz, que os que desejam o meu mal não consigam esconder suas intenções, que os olhos espirituais sejam abertos e que eu não seja enganado por aparência alguma. Concede-me, Senhor, sabedoria e discernimento, para não confiar naquilo que é falso, mas apenas naquilo que vem de ti. Ensina-me a caminhar com prudência, sem medo, mas também sem ingenuidade. Senhor, as armas do inimigo são muitas: calúnias, inveja, perseguições, acusações, traições. Mas eu creio que nenhuma delas pode me destruir, porque o Senhor é o meu protetor. Rejeito neste momento toda palavra negativa lançada contra mim. Rejeito toda maldição, todo encantamento, todo feitiço, toda obra oculta que tenta me atingir. Declaro, pela fé, que o sangue de Cristo me cobre e me protege, e que nada poderá me afastar do teu amor. Que o fogo do teu Espírito queime toda corrente, que a tua presença expulse todo o mal, e que a tua mão me guarde de todo ataque. Tu és a minha bandeira de vitória. Quando o inimigo se levanta, é em ti que encontro refúgio. Quando as batalhas se intensificam, é na tua força que me apoio. Quando o mundo zomba, é na tua fidelidade que descanso. Não permitas, Senhor, que a minha vida seja definida pelas vozes contrárias, mas apenas pela tua palavra. Dá-me coragem para enfrentar cada dia, esperança para prosseguir e fé para não desistir. Que eu seja um testemunho vivo do teu poder e que todos os que me virem reconheçam que existe um Deus que luta em favor dos seus. Senhor, eu clamo por libertação. Liberta-me das prisões invisíveis, dos pesos que ainda carrego, das correntes que me impedem de avançar. Liberta a minha mente das dúvidas, o meu coração dos medos, a minha alma das feridas que o inimigo insiste em reabrir. Dá-me a liberdade que só o teu Espírito pode conceder, que eu possa caminhar de cabeça erguida, não pela minha força, mas pela confiança de que o Senhor é comigo. Que eu não tema o amanhã, porque sei que os meus dias estão escritos em tuas mãos. Que eu não olhe para trás com arrependimento, mas para frente com esperança. E quando os inimigos zombarem de mim, dizendo que o Senhor não me ouve, eu responderei com a minha fé. Porque ainda que eu não veja agora a resposta,
Eu creio que ela já está a caminho. Ó Senhor meu Deus, muitas vezes as feridas que carrego não são visíveis aos olhos humanos, mas estão escondidas nas profundezas da minha alma. Feridas abertas por palavras que me marcaram, por rejeições que sofri, por promessas quebradas, por traições inesperadas. São cicatrizes que ainda sangram quando a lembrança retorna, dores que tento esconder, mas que me pesam como correntes invisíveis. Por isso eu clamo a Ti, Senhor, como o médico das minhas emoções, o restaurador da minha alma. Toca nessas áreas feridas, penetra com a Tua mão poderosa no íntimo do meu ser e sara-me por completo. Quantas vezes tentei me levantar sozinho, mas o peso das minhas próprias lembranças me fez cair novamente. Quantas vezes achei que estava livre, mas percebi que ainda havia correntes me prendendo ao passado. Hoje eu reconheço, Senhor, que não posso vencer essa batalha apenas com as minhas forças. Preciso do Teu Espírito para quebrar os grilhões da amargura. Preciso do Teu amor para desfazer os nós da rejeição. Preciso da Tua presença para preencher o vazio que tantas vezes me consome. Só Tu podes transformar lágrimas em esperança. Só Tu podes restaurar o que foi quebrado. Só Tu podes soprar vida sobre o que já parecia perdido. Renova a minha mente. Tantas vezes ela é tomada por pensamentos de derrota, de incapacidade, de medo. O inimigo sussurra mentiras dizendo que eu não sou amado, que eu não sou suficiente, que eu não tenho valor. Mas a Tua verdade, Senhor, declara que fui criado à Tua imagem e semelhança, que sou amado com amor eterno, que tenho propósito e destino em Ti. Ajuda-me a rejeitar essas mentiras, a expulsar todo pensamento destrutivo e a encher a minha mente com a Tua palavra, que é lâmpada para os meus pés e luz para o meu caminho. Que a minha mente seja renovada diariamente, para que eu não viva mais aprisionado pelas vozes do engano. Fortalece o meu coração. Muitas vezes ele se torna frágil diante das pressões da vida, das perdas inesperadas, das frustrações que acumulam peso sobre ele. Mas eu clamo a Ti, Senhor, para que o Teu Espírito Santo derrame novo ânimo dentro de mim. Que a minha coragem não seja abalada pelas circunstâncias, que a minha esperança não seja roubada pelas más notícias, que a minha confiança não seja enfraquecida pelas lutas constantes. Dá-me um coração firme, inabalável, que permaneça confiante mesmo quando os ventos sopram contrários e as ondas se levantam violentas. Senhor, restaura também a minha fé. Muitas vezes ela vacila diante da demora da resposta. Muitas vezes é atacada pelas dúvidas que o inimigo semeia. Muitas vezes se enfraquece quando a dor se prolonga. Mas eu clamo a Ti. Aumenta a minha fé, Senhor. Dá-me fé para crer no invisível, fé para esperar no silêncio, fé para não desistir mesmo quando tudo parece estar contra mim. Que eu não viva apenas pelo que vejo, mas pelo que creio. Que eu caminhe pela fé, não pelas aparências, confiando que a Tua mão está sempre sobre mim, mesmo quando não a percebo. Ó Pai, Tu conheces também as batalhas do meu corpo. Quantas vezes ele sente o peso das doenças, das limitações, do cansaço que parece não passar? Quantas vezes o inimigo tenta lançar enfermidades para roubar a minha alegria e a minha força? Mas eu confio que Tu és o Deus que cura, o mesmo que deu vista aos cegos, que restaurou os paralíticos, que purificou os leprosos, que ressuscitou os mortos, pode tocar em mim hoje e trazer vida nova. Eu clamo pela Tua cura, Senhor, não apenas para o meu corpo físico, mas também para a minha alma cansada e para o meu espírito abatido, que eu seja restaurado em todas as áreas do meu ser. Senhor, eu sei que a restauração não é apenas para mim, mas também para a minha casa, para os que estão ao meu redor, para os que caminham comigo. Por isso,
clamo para que a tua presença invada a minha família, curando relacionamentos quebrados, restaurando vínculos, trazendo perdão onde houve mágoa, amor onde houve frieza, união onde houve divisão. Que a minha casa seja um lugar de paz, um refúgio seguro onde a tua presença reine soberana. Que todos os que entrarem ali sintam a tua luz e a tua graça, e que nenhuma força maligna tenha poder de destruir o que o Senhor está reconstruindo. Dá-me também forças para perdoar. Eu sei que muitas das feridas que carrego foram causadas por pessoas que me machucaram profundamente. E sei que, se eu guardar rancor, o meu coração nunca será livre. Por isso, eu clamo a ti. Ensina-me a perdoar, ainda que doa, ainda que pareça impossível. Ajuda-me a soltar as correntes do ressentimento, a liberar aqueles que me feriram, a entregar nas tuas mãos a justiça que só o Senhor pode fazer. Que o perdão não seja um peso, mas uma chave que abre as portas da liberdade para a minha alma. Pois sei que, quando eu perdoo, eu mesmo sou curado e restaurado. Senhor, que a minha vida seja um testemunho da tua restauração. Que os que me conheceram ferido vejam em mim a transformação que o teu Espírito realiza. Que os que me viram caído reconheçam que fui erguido pelo teu poder. Que os que riram da minha fraqueza percebam que foi nela que o Senhor manifestou a tua força. Usa a minha história, Senhor, para mostrar ao mundo que não existe dor que tu não possas curar. Não existe vida que tu não possas restaurar. Não existe coração que tu não possas transformar. Que cada palavra que eu disser, cada passo que eu der, cada escolha que eu fizer, seja reflexo do teu agir em mim. Ó Senhor, ao olhar para trás e ver tudo o que já enfrentei, não posso deixar de reconhecer que, se ainda permaneço de pé, é porque a tua mão me sustentou em cada instante. Foram noites escuras, dias de batalha, lágrimas que quase afogaram a minha fé, mas em todos os momentos o teu amor permaneceu. Agora, ao chegar até aqui, sinto o peso da vitória que não veio de mim mesmo, mas do Senhor que lutou por mim. A cada passo, a tua misericórdia me acompanhou. A cada queda, a tua graça me levantou. A cada silêncio, a tua fidelidade me renovou. E é com o coração transbordando de gratidão que eu levanto a minha voz em louvor ao teu santo nome. Ó Deus, levanto agora um cântico de louvor em meu coração. Louvo-te porque me livraste dos inimigos visíveis e invisíveis. Louvo-te porque desfizeste as armadilhas que armaram contra mim. Louvo-te porque transformaste vergonha em honra, dor em testemunho, silêncio em resposta. Louvo-te porque a tua presença me basta, porque o teu amor me envolve, porque a tua graça me sustenta. Que cada respiração minha seja um hino de gratidão, que cada passo meu seja uma expressão de fé, que cada palavra minha seja reflexo do teu agir. E assim, Senhor, encerro esta oração não como quem termina, mas como quem entrega, sabendo que a vida de oração é contínua, é permanente, é o fôlego da alma que nunca se cala. Que esta súplica não seja apenas um momento, mas um estilo de vida. Que a minha confiança em Ti não seja apenas para hoje, mas para todos os dias. Que a minha gratidão não se limite a palavras, mas se transforme em atitudes. Pois sei que, enquanto eu viver, o Senhor continuará sendo o meu refúgio, a minha fortaleza, o meu socorro bem presente em todas as tribulações. E assim declaro, com fé e convicção: o Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Ele me conduz em segurança, Ele me guarda com fidelidade, Ele me sustenta com amor. A Ele entrego o meu presente, o meu passado e o meu futuro. A Ele consagro a minha vida inteira. E diante dele proclamo: toda honra, toda glória, todo o poder pertencem ao Senhor, hoje e para sempre. Amém.